Amigos inscritos no canal, apresento para vocês um acordeão de marca Sonola, modelo Capri, sanfona italiana, terceira de voz, oitavada de fábrica. Lindo instrumento, teclado amarelinho riscadinho, no tamanho de 46 centímetros o teclado dela, muito boa. Uma sanfona que está leve, tem pressão total de fole. Recém saiu da revisão, tá impecável, tá? O celuloide dela tá impecável. Muito bonita a sanfona, tá? O valor dessa sanfona aqui tá R$ 7.999, tá bom? Quem tiver interesse pode entrar em contato comigo. Os registros dela são órgão. Mais uma aqui. Clarinete. Mais um aqui. Basson. E o master dela, né? Baixaria 1, troca 2. Tá impecável a sanfona. Quem comprar, vai comprar um instrumento que tá impecável. Tá linda. O teclado dela foi dado um polimento. Tá impecável. O instrumento tá show de bola. Tá bom? R$ 7.999. O nosso telefone. Vou deixar aqui para você o nosso telefone, tá bom? Olha aí, o nosso telefone para você entrar em contato, para você estar adquirindo esse acordeon. Se você ligar e não conseguir ligação, não der certo, você tenta chamar no WhatsApp ou tenta ligar para a gente pelo WhatsApp, beleza? Tá aí, o meu nome é Rodrigo e eu sou da Só Top Acordeões, tá? Esse instrumento lindo pode ser seu. Curta o nosso canal, se inscreva, compartilha com teus amigos. Aquele abraço!